desafio-me a voltar a responder a esta tag, mas a responder apenas com livros do Stephen King. Eu escolhi apenas dos livros que tenho nas minhas prateleiras, mas eu não vos vou mostrar os livros, porque eu não os quero desarrumar. Portanto, o que eu vou-vos mostrar é as capas dos livros que tenho, e, em alguns casos, porque eu achei que a resposta ficava melhor, vou mostrar-vos a capa, mas o título que eu vou responder está relacionado com é um conto e não o título do livro. História da tua vida. Secret Window, Secret Garden, do Four Past Midnight. Fim de semana perfeito. The Mist. Oh, eu não vivesse no Oeste. 3. Uma aventura na qual gostasses de embarcar. Lisa Story, que continua a ser um dos meus livros preferidos do autor. Nome a dar a um filho. Rosemather. 5. A tua profissão ideal. Dreamcatcher. Não sei como é que seria possível ser apanhar sonhos, mas não vamos discutir isso. 6. A tua vida amorosa. Needful Things. Questões que fazes a ti própria. The Wind Through the Keyhole. 8. Um reino que queres governar. Under the Dome. Uma banda tua. The Little Sisters of Aluria, que é um conto do livro Boleia Arriscada e que é um conto da saga série Dark Tower e que é um dos meus contos preferidos do autor também. E as Little Sisters são completamente badass. 10. O teu atual estado de espírito. You know, that feeling you can only say what it is in French. Sabem qual é o nome? Não. É um conto do livro Boleia Arriscada. 11. Cor preferida. Sabem aquela cor que vocês conseguem definir muito bem? Sabem? É cor IT. 12. Descreve a tua booktube bestie. Faz conta que eu tenho um livro na mão, hein? Certo? E agora, aquilo que eu vos vou dizer é I Know What You Need, que é um conto do livro Night Shift. 13. Opinião de 2017 até agora. Misery. 14. Onde queres viajar? Different Seasons, mas não necessariamente dentro do livro. 15. Estado Civil. Wastelands, que também é um livro da série Dark Tower. Planos de verão, mas como eu só vou publicar isto em perto do Halloween, portanto seria mais planos de outono. A minha resposta é insónia. E por último, objetivos para 2017. The End of the Whole Mess, que é um conto do livro Nightmares and Dreamscapes. Espero que tenham gostado. Eu achei este desafio muito interessante. Eu já tinha gostado da outra vez que tinha feito. Mas isto só com os livros de um autor é ainda mais. Ainda tem mais piada. Agora fico-me com vontade de fazer nos livros de uma das minhas autoras preferidas. Se gostavam de ver isto com títulos de romances da Nora Roberts, digam-me nos comentários e que. Pode ser que em fevereiro, assim, na altura dos dias dos namorados, faça. Se acharem piada. Se não acharem, talvez faça na mesma. Se não me esquecer, até lá. Espero que tenham gostado e até ao próximo vídeo.